Creche Avelino. Como se pode ver, não temos asfalto nenhum nessa rua. Amanhã está meio chuvosa aqui em Altos. Estou entrando aqui de novo no outro trecho da rua Lucrécia Avelino. O único asfalto que tem aqui é esse mesmo que já tinha, é uma lama asfáltica que foi colocada no governo do Dr. Fonseca. Não tem asfalto como foi colocado, que estavam fazendo asfalto na rua Lucrécia Avelino e iam fazer de mais 30 ruas. Eu achei muito estranho, porque eu tinha passado exatamente na hora que eu vi esse vídeo do deputado sem mandato, tinha passado na Lucrécia Avelino e não vi asfalto nenhum. De repente aparece o vídeo e tal, estamos fazendo aqui o asfalto, vamos fazer mais 30 ruas, não sei o quê. Aqui eu estou andando na rua Lucrécia Avelino, não estou vendo, não. Tomara que venha, né? Aqui está realmente, isso aqui está quase no osso, como se diz. Seria muito interessante uma obra dessa envergadura para essa rua que é abandonada pela administração municipal. E se encerra, graças a Deus, em 31 de dezembro. Bom, eu estou andando agora pela rua Ludgero Raulino, naquele perímetro que no domingo da eleição estava sendo asfaltado. Realmente, a prefeitura deu continuidade ao trecho, né? Asfaltou o outro lado e avançou mais 2 quarteirões em frente ao Educandário São José. E as máquinas estão paradas ali. E parece que esse trecho aqui da rua Ludgero Raulino, eles vão completar até o final. Vamos passar aqui pertinho para a gente ver as máquinas, tá? Aí está o maquinário.